Oi, pessoal, tudo bem com vocês? A receitinha de hoje é mais uma daquelas pra te ajudar aí na hora do apuro, na hora que você precisa fazer almoço ou jantar e tá sem ideia ou tem poucos ingredientes em casa. Estou falando de um bolinho de arroz, mas pera aí que não é aquele bolinho de arroz comum que todo mundo conhece, frito, não é aquele não. A gente tá falando hoje de um bolinho de arroz assado no forno e você não precisa nem enrolar, mudar na colher, nada disso. É super fácil. Bolinho de arroz maravilhoso aí na forma, assadinho. Gente, é tudo de bom. Então vamos aprender a fazer essa receitinha? Chama a vinheta e bora pro vídeo. Então vamos para os ingredientes dessa receitinha super fácil e gostosa. Aqui eu tenho 3 xícaras de arroz cozido, 1 xícara de farinha de trigo, lembrando que minha xícara medida é de 240 ml, 2 ovos, meia cebola picadinha, 1 maço de cheiro verde picadinho, 2 dentes de alho picadinhos também, 1 xícara de leite. Aqui, gente, super opcional, eu tenho 150 gramas de queijo mussarela e aqui também, opcional, 1 pacotinho de queijo parmesão ralado. Porém, gente, seguinte, não é obrigado a colocar os queijos, tá? Eu coloquei aqui pra dar um tchan na receita, né? Pra fazer uma receitinha especial pra vocês. Mas no apuro, no dia a dia, se você não tiver, não tem problema, não precisa pôr, tá bom? Então vamos continuar aqui com os ingredientes. 1 colher de sopa de fermento em pó químico, fermentinho pra bolo. Aqui eu tenho 1 colher de chá rasa de sal, mas você coloca sal a gosto, porque depende de quanto você pôs de sal no arroz ou sal do seu queijo. E também pimentinha do rei. Então, pessoal, super fácil. Vamos agora aqui colocar, já deixei aqui as 3 xícaras de arroz na tigela, vou colocar aqui o leite, os ovos, já posso colocar aqui o sal, vou dar uma mexidinha, já misturei bem aqui os ovos, né, com o leite e o arroz, para desmanchar bem os ovos, vou colocar aqui a cebola, o cheiro verde, vou deixar um pouquinho, tá, para pôr por cima depois, o alho picadinho, o parmesão ralado, a mussarela, e vou mexer aqui esses ingredientes sem a farinha por enquanto, tá? Porque eu gosto de deixar eles bem misturadinhos, que depois é mais fácil de incorporar a farinha. E agora a gente vai começar a colocar a farinha de trigo, mas vamos pôr aos poucos, tá? Porque tudo pode mudar. De repente o ovo é pequeno, é muito grande, então a gente vai colocar aos poucos. E lembrando, pessoal, que você pode aí, né, usar a sua criatividade, pode ralar uma cenoura, pode colocar um tomatinho, né? Fica aí a seu critério. Vou colocar todo o trigo aqui, que vai dar certinho. E agora eu vou colocar também o fermento em pó. É isso aí, gente. Já coloquei todos os ingredientes, agora eu vou misturar bem. E já vou ligar o meu forno, tá? Pra pré-aquecer a 180 graus, tá? Deixa ali uns 10 minutinhos pré-aquecendo, né? Enquanto a gente termina aqui o nosso, a massa do nosso bolinho. Esqueci da pimentinha do reino, mas não tem problema, a gente coloca agora. Coloca aí a seu gosto, a gente gosta bastante, então vou caprichar na pimentinha. Então, Juju mostra aqui como é que ficou a nossa massa. Olha, gente, ela tá nessa textura aqui, ó. Tá cremosa. Tá? Não é a mesma textura do bolinho que você vai enrolar, tá? É uma textura de bolo, ela fica assim mais molinha, tá? Aí você vai acertar aí com mais farinha ou mais leite, tá? Até ficar nesse jeitinho aqui. Então agora, pessoal, nós vamos pegar aqui uma travessa. Minha travessa aqui tem 32 por 20, untada, enfarinhada, eu untei com azeite de oliva, polvilhei um pouco de farinha de trigo e agora a gente vai colocar a massa do nosso bolinho. Agora a gente vai espalhar aqui, né? Nivelar para ficar bonitinho. E aí a gente já... E aí eu já volto com vocês para mostrar como é que ficou. Então, gente, já nivelei aqui o nosso bolinho. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho do queijo ralado que eu separei, tá? Só um pouquinho para dar um tchan aqui em cima do nosso bolinho. Vou colocar também mais um pouquinho aqui de cebolinha. Então, gente, já terminamos aqui. Agora eu vou colocar pra assar no forno a 180 graus por 35, 40 minutinhos. Aí eu falo pra vocês quanto tempo levou até ele ficar bem douradinho e assado. Beleza? Daqui a pouquinho a gente volta. Gente, ficou pronto o nosso bolinho, bolão, né? De arroz de forno. Não precisa enrolar. E olha que lindão que ficou. Agora vamos experimentar, né? Vamos experimentar então, pessoal. O cheirinho que tá nessa cozinha,
Vocês não têm ideia. Gente, é muito cheiroso. Gente do céu. Sem brincadeira, melhor do que o bolinho frito. Gente, fantástico. Faz aí na sua casa. Todo mundo vai gostar. Tenho certeza. Ainda se fizer com queijo, assim, ó. Melhor ainda. Mas vai fazer sem, tá? Então deixa de fazer. Gostou? Esquece de dar o joinha, faz a sua boa ação. Comenta e compartilha com seus amigos, com seus parentes. Ajuda aí o nosso canal. Se você gosta da gente, dá aquela força, tá bom? E se não é inscrito, por favor, tasca-lhe o dedo aqui embaixo. Se inscreve, como eu sempre falo, não perde tempo. Aciona o sininho para não perder as nossas notificações. Vou deixar receitinhas aqui em volta para vocês. Deliciosas de salgados e beijão e até a próxima.